avait achevé de parler à Saul. Et dès lors, l'âme de Jonathan fut attachée à l'âme de David. Et Jonathan l'aima comme son âme. Ce même jour, Saul retint David et ne le laissa pas retourner dans la maison de son père. Jonathan fit alliance avec David parce qu'il l'aimait comme son âme. Il ôta les mantons qu'il portait pour les donner à David. Et il lui donna ses vêtements, même son épée, son arc et sa ceinture. Faça leitura no livro de 1 Samuel 18, 1 a 4. Ora, acabando Davi de falar com Saul, a alma de Jonatas ligou-se com a alma de Davi, e Jonatas o amou como a sua própria alma. E desde aquele dia, Saul o reteve, não lhe permitindo voltar para a casa do seu pai. Então Jonatas fez um pacto com Davi, porque amava como a sua própria vida. E Jonatas se despojou da capa que vestia e deu a Davi como também a sua armadura e até mesmo a sua espada e o seu arco e o seu cinto. Palavra do Senhor. Amém. Tobetele Jesus Cristo de Nazaré. Aplaude pela glória de Deus. Aliança Exani. O que é a aliança? Aliança que achei a mão de tenebre. Não estamos a falar aliança guardada do mundo das trevas. Aliança bíblica. Estamos a falar da aliança bíblica. Aleluia. Amém. Nalicamentali aliança. No que tem a ver com aliança? Aliança e bandile lote. Aliança não começou hoje. Il faut tiana mutulo nzambe to puyaza nzambe ya aliança. Tem que colocar na sua mente que esse Deus que nós oramos é Deus de aliança. Alguém diga Deus da aliança? Aleluia. Amém. Nzambe to puyaka. Esse Deus que oramos nzambe ya aliança. É Deus da aliança? Do azalié na aliança. Ele está ligado na aliança. Aleluia. Amém. Aliança ezani. O que é a aliança? Aliança é a boyokani. A aliança é um entendimento de duas pessoas ou um entendimento de algumas pessoas. Porque pode-se fazer aliança uma pessoa com uma outra pessoa e outros vêm aproveitar. Ou as pessoas podem se entender em conjunto porque a aliança é somente um entendimento. Entenderam-se? No mundo temos várias alianças. Casamento também é uma das alianças. Por isso, quando estão casados, dizem, vamos investir nas alianças. O casamento também é um entendimento. Por isso a Bíblia diz, no Amós, duas pessoas não podem caminhar em conjunto se não estão a se entender. Aleluia. Amém. Mesmo nas empresas que não vimos, começa nas alianças. Aleluia. Amém. Temos alianças físicas e temos alianças espirituais. Hoje tem muita gente que não está a saber que a aliança pode te abençoar e também pode te amaldiçoar. Aleluia. Amém. Ter um amigo qualquer, se não tiveres cuidado, também serão uma alianças que vocês fazem. Mas alianças que nós estamos a falar é uma aliança bíblica. Segundo a Bíblia, a aliança começou desde o Antigo Testamento. Aleluia. Amém. Mesmo este mundo, se veres que até hoje existe, Deus fez aliança com a criação. Aleluia. Amém. Mesmo se veres alguém vivendo, Deus fez aliança com Adão. Aleluia. Amém. Até mesmo quando ele estabeleceu os dias que as pessoas vão viver, está dentro da sua aliança. Aleluia. Amém. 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 Mesmo Noé. Mesmo Noé. Deus fez aliança com ele para não destruir o mundo. Quando ele saiu, disse, em todo momento que vira o arco-íris, não vou destruir o mundo. Aquela é a aliança do mundo. Aleluia. Amém. Mesmo Abraão. Mesmo Abraão. Deus também fez aliança com Abraão para fazer sair um povo. No percurso do Abraão.
Temos uma aliança que Deus fez com Abraão. E temos também uma aliança que Abraão fez com o povo com pequeno tempo. Como Abimeleque, ele fez aliança com Abraão por um curto tempo. Quando compreendeu que era homem de Deus. E ele fez uma aliança que não era eterna. Amém. Amém. Mas a aliança que Deus fez com Abraão era uma aliança eterna. Aleluia. Para sempre, amém. Que até hoje nós entramos nisso e vamos falar sobre isso em nome de Jesus. Amém. Mesmo que tenha a ver com o reinado, Deus fez aliança com Davi. Deus fez aliança com Davi que tem a ver com o reinado, porque disse que o seu reinado não permanecerá para sempre. Por isso o seu filho, mesmo que fez mal, Deus disse que por causa do Davi não vou receber todo o reinado, deixarei. Salomão cometeu muitos erros, era preciso que todo o reinado saísse, mas por causa da aliança do Davi, Deus protegeu a tribo de Judá. Mesmo quando Jesus Cristo veio, a salvação provém deles. Porque era a aliança do reinado. Aleluia. Amém. Mesmo Moisés, Deus fez aliança com ele da maneira que o Israel poderia caminhar na montanha do Sinai, onde começou a lei. Na aliança de Moisés. A lei começou na aliança do Moisés. Antes do Moisés não havia lei. Aqueles que te pregam que dizem que é lei não conhecem a Bíblia. Deus fez aliança com Abraão, não era uma lei. Por isso nós somos chamados filhos de Abraão, não filhos de Moisés. Porque Moisés era lei. Abraão é a graça. Aquele que compreendeu, que Deus o abençoe. Aleluia. Amém. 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 E também temos aliança. E é maior de todas as alianças. Que Jesus Cristo fez conosco no caminho do ministério da cruz. Para nos levar, para termos a salvação, para nos tornarmos filhos de Deus. E para aproveitar as heranças do povo de Abraão. Amém. Aleluia. Amém. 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 Do aliança. Aliança. Essa boyoka. É um entendimento. Amém. Amém. Sico, aliança todo o aliança e anzam. Aliança que estamos a falar é a aliança de Deus. Samba sali colope na se. Esse Deus que criou os céus e a terra. Como ele está ligado na aliança? Aliança. E vigia por cima das alianças. Aliança. Por isso, se não tiveres aliança com Deus, irmão, terás derrota neste mundo. Subindo ou descendo, você não é perfeito. Também nunca serás perfeito. O que protege o homem é a aliança. O que faz vencer o homem é a aliança. Se não estiveres dentro da aliança, será difícil teres êxito neste mundo. Aleluia. Amém. Saiba que no mundo das trevas também existe alianças que já foram feitas, que está destruindo a vida das pessoas. Amém. Amém. Jesus de Nazareno, ele veio e fez aliança no tempo da graça, no caminho de toda a nação, aqueles que acreditarem nele, que tenham a vida eterna. Aí estamos no livro de João 3:16. Aleluia. Amém. Organizado, como Deus é organizado, ele fez com que algumas pessoas o representassem. Tem muita gente que tem erros. Pastor assistiu um pastor que pregava na TV. Disse, jamais podes fazer aliança com o pastor. A aliança é só do ministério da cruz. Deus é organizado. Deus não é Deus de desordem. Por isso, quando morreu e ressuscitou, ele apareceu nos seus discípulos. Aleluia. Abimeli bango. Ele apareceu e disse a eles: disse, o pecado das pessoas que vocês perdoaram, eu vou perdoar. Afinal, o domínio de perdoar os pecados é coisa de Deus. Se regressares,
no Marcos. Na Marcos 2. Deus disse a um coxo: perdoe seus pecados. Os fariseus se nervaram, porque não sabiam o domínio de Deus. Como é que essa pessoa vai perdoar pecado? É domínio de Deus. Mas Deus veio e deu nos seus servos. Esse verso não é para toda pessoa. Esse verso tem pessoas que Deus fez aliança com eles para dirigir em algumas pessoas. Todo cristão tem uma aliança no caminho da salvação. Aquele que diz amém, que Deus abençoe. Aleluia. Amém. Mas no domínio de ter êxito, de dominar, dentro desse mundo tem seus princípios. Aleluia. Amém. Tem umas pessoas que nós chamamos homens de Deus. Homens de Deus. Eu corrigi uma pessoa. A ABC avant de la permanência. Na permanência. Até abi muito lança mo para dar. Homem de Deus. Habite. Disse não. São erros. Mutuão sa l'homme de Dieu. Nem toda pessoa é homem de Deus. Aleluia. Amém. É um grande erro. Toda pessoa que acolheu a Deus é filho de Deus. Amém. Amém. Toda pessoa que acolheu a Deus é filho de Deus. Toda pessoa que acolheu a Deus é criatura de Deus. Pagão não é filho de Deus. Pagão é criatura de Deus. Amém. Coloca na sua mente. Se tiveres aqui não acolheste a Deus, você é criatura de Deus. Você vem aproveitar a bênção do povo de Deus. Amém. Aleluia. Amém. Será que você acolheu a Deus? Ou você é um pagão qualquer? Aquele povo que só perseguia o povo de Israel. Os ramassé que fazem sair desordem dentro das igrejas. São ensinamentos, vamos ouvir no outro dia. Oi, sabe? No tempo da graça. Ministério, Ministério da Cruz aliança, era aliança que Deus fez conosco para que obtêssemos a salvação. Dentro das suas organizações, ele escolheu algumas pessoas dentro dos cinco ministérios, por ser pastor, evangelista, doutor, apóstolo, profeta, cinco ministérios que Deus deu na igreja. No Antigo Testamento, ele fez dois ministérios. Ministério pastoral e ministério profético que dirigia Israel. Davi tinha dois ministérios. Davi tinha dois ministérios. Davi era pastor como rei. E puis,